Atenção. WO para José Valdir Pereira Reis. O atleta José Valdir Pereira Reis foi desclassificado por WO. Atenção, vou aparecer ao pódio. Master 5, masculino, faixa preta, meio pesado. Giovana, atenção ao atleta, Giovana. Giovana Cristina. Atenção ao atleta Valdir. Raquel Aparecida de Oliveira. A atleta Raquel Aparecida de Oliveira foi desclassificada da WO. Atenção, WO para Ana Flávia de Freitas. A atleta Ana Flávia de Freitas foi desclassificada por WO. Atenção, comparecer ao pódio, adulto masculino, faixa preta, pena, William Matheus Marques da Silva. Atenção, comparecer ao pódio, Master 6, masculino, faixa preta, pesadíssimo, Jailson Melo Cardoso. Atenção, comparecer ao pódio, Master 5 masculino, preta meio pesado, Carlos Antônio de Oliveira Pinho. Campeão brasileiro 2022, faixa preta, peso leve.